need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. Aqui na trilha do Macapazinho, a gente veio passar o carnaval na trilha. É, então a gente vai curtir aqui um carnaval na trilha. Sambas tradicionais da Mangueira. Aqui é o nosso amigo. É, Ginás. E o Sambinha, e o Sambinha? Agora aqui, Bianca, mostrando todo o seu talento. Aqui é o nosso amigo Fábio Para-Raio. E aí, vem o carro, o carro! O carro!